Ah, ó, isso aqui é dinipapo. Ah, eu vou tomar azeite, é porra, que azeite. Calma, foi o quê? Eu quero um pouquinho do licor que ele tá tomando, mas ele já tá me dando o azeite. O licor é meu, rapaz. Ele quer pra me tomar isso aqui, é que azeite, eu vou tomar azeite. Mas é, parece ginipapo, né? Eu tô pedindo um pouquinho desse assim, ó. Olha, não, pra, tô... Deixa aqui, o cara do licor do cara, mãe. Não tem nada demais, ele me dá uma dose, eu vou experimentar. Sim, ele vai dar se ele quiser. Sim, mas ele vai trabalhar, eu tomo por ele. Eu dei a ele, rapaz. Oxi. Não se meta, que é meu. Tomar de noite, uma hora dessa, a hora que ele vai trabalhar? Não, pai, o cara vai tomar só um gole. Só um gole, rapaz. E deixa eu tomar outro gole, então. Não, você vai tomar depois, que vindo vai trazer o seu. O meu eu comprei o ano passado, rapaz, você tomou tudo. Briga, eu não tomei um pingo. Rapaz, então eu vou tomar. Eu vou tomar, me dê um pouquinho desse aqui. Não, pera aí, rapaz, pera aí. Pera aí, rapaz. Vai ter agonia com esse negócio? É de Reinaldo, manhã. Já viu, velho? Eu quero tomar um pouquinho, eu não posso, não. Sempre tem que estar gravando meio querendo tomar alguma coisa. Mas beba então. Claro, o meu não tomei, vou tomar do seu. Não, desse aí não. Ah, para, eu trouxe pra Lula. Esse aqui é meu, pô. E cadê que você trouxe um desse pra mim? Manhã. Nem uma porra! É por causa da diabetes, mãe. Ah, diabetes que vai se lascar. Esse aqui é doce, é muito doce. É, aí ele prova aí, Lula. Eu vou provar. Pera aí, manhã. Eu vou provar. Pera aí, manhã. Eu vou provar. Pera aí, manhã. Prova aí, Lula. Ele é bem no copo? Ou na garrafa? Já ia beber. Calma, pega um copo aí. Não quero esse. Ué, que é esse? Mas não dá pra você, rapaz. Esquece. Mas eu quero é esse, beba. Olha o licor aqui, mãe, que ele te deu. Aqui é azeite, seu porra. Que ele me deu, eu vou tomar azeite. É azeite aqui, aí, é Lula? Eu vejo, deixa eu olhar direito. Não, não é não, rapaz, não é não. Isso aqui... Então, abre aí, abre a sua boca. Ó, vai cair a garrafa de Lula, aí vai cair a garrafa, Lula. Deixa eu até tampar lá pra não ter prejuízo. Não, que eu vou tirar um pouquinho, não tampe todo não. Rapaz, que ô, mãe, que lambança. Quando eu trago. Bebe, Lula, eu tenho. Aí, ó. E quer beber? Bora, bebe? Hã? E quer beber ainda? Quer beber. Aí o cara bebe um licor desse, ela quer. Tá, bebe esse negócio. E me dê pra mim tomar o meu? Mãe, esse licor é caro, amanhã. É. E é porque é cara, não posso tomar, não, é? É porque é cara, não posso tomar, não. O cara vai dar se ele quiser. Ah, o meu também foi caro ano passado e ele tomou tudo. Tá bom, Lula? Eu tô degustando, eu tô tentando degustar aqui, ela não tá deixando degustar o negócio? Deixa eu degustar o licor. Vai degustar uma caceta, porra! Para, cavalo, deixa eu... sua porra no seu caneco, não quero mais deixa nada, deixa o não. Cara aí degustar as paradas, véi. Já, eu tô degustando aqui, eu tenho que provar o negócio, é bom ou não, mas... Agora tá doce, mas tá bom. Tá gostoso, não tá, Lula? Rapaz, esse licor é morango. Eu peguei só pra você, eu vai levar, cara... vai levar ele pro trabalho, viu? Vai levar ele pro trabalho. Esse Lula não tá na hora, vai tomar um banho. E essa calça, Pivete? E essa calça? Não, a calça aqui é... Eu tô experimentando lá pra ver se dá certo, né? É? É. A galera gostou, todo mundo tá... Ah, pô, essa calça tua tá... Ah, comprou aonde? Eu falei, rapaz, não sei. Eu ganhei essa calça. Foi? Foi, ganhei, então... Quem lhe deu essa calça? Quem me deu? Quem deu? Eu acho... Eu não lembro, mas foi, acho que foi tu que deu. Foi no meu aniversário, foi? Rapaz. Foi no meu aniversário, foi? Rapaz, não foi no meu aniversário, foi? Rapaz. Ok, mãe. É claro que foi o que dei, né? Ah, mãe, quer mandar em tudo, velho. Mandar não, foi o que dei, ele sim. Sim, mãe, mas deixa o cara. Oxi, sim, mas ele meteu ontem essa calça, ontem. Que lambança, ele quer tomar o licor do cara. Deixa o cara tomar o licor dele em paz, mãe. Por isso eu vou tomar. Aqui, ó. Nessa xícara? É. É invejoso, irmão. É invejoso. Tá bom, mãe, o licor do cara tá bom, mãe. O licor do cara é caro, Mas tu já viu, rapaz? Eu tenho que... Rapaz, esse aqui é caro. Rapaz, pera aí, velho. Licença aí, licença aí. Toma um de ginipapo. Licença aí. Aí, ginipapo aí. Eu vou lhe mostrar o ginipapo bem no meio da sua cara. Eu vou lhe mostrar. É, o que disse? Quem disse sou Lula, né, ginipapo? Não, nem ginipapo esse aí. É aquele de... Como é o nome? Aquele de... Cravinho, cravo. É de cravo. Oxi. Aí botou gelo. Mas já não prestou mais aí, porque... Deixa sim. Não, e pra tá que com gelo. Essa é só água. Eu posso sair que eu vou sentar? Leva isso aqui também, ó, de cravinho. Eu vou levar esse aqui de cacetinho. Ó, deixa eu falar com a senhora. A senhora sabe que a senhora não pode beber por causa da diabetes. E pra quem fica bebendo? É inveja. Já lhe falou, é diabetes. É inveja, mas... fica invejando. Eu não vou usar o nome que eu vou falar aqui agora. O quê, rapaz? Agora é do cara. Eu ia falar aqui é outro nome. Vamos, Lula, dá ele. Não, aqui é meu, eu vou tomar. É meu. A senhora pediu a Lula, mãe? Pedi. Não.
pino. Então pega sua porra, só pino seu caneco, porra, não quer nem. Pega sua porra, só pino seu caneco, porra, não quer nem. Pega sua porra, só pino seu caneco, porra, não quer nem. Eu vou comprar o meu. Agora, se você abrir a boca pra tomar o meu, eu vou lhe picar na porra. Mas eu peço. Mas eu peço. Mas eu peço. Você não pediu. Era cínica. A senhora pediu? Ela pediu? Não, não pedi nem vou pedir. Tá vendo? Porque quando tá errado, a senhora tá errada, mano. Tá errado, que o cara é cavalo doido, tá errado. E ele falou que a menina... Ele é o quê? Hã? Ele é o quê? Hã? Ele é o quê? Eu não tô dizendo nada, ele falou, falei, Lula é caro. Fale a palavra. Falei que ele é caro, homem de verdade. Ele é caro, eu sou homem. É, é grave. Agora, o que a senhora tá se estressando comigo? Não aguenta beber, não é, manhã? Começa a beber pra caçar problema, hein? Eu não bebi pra caçar... Não, tá bebendo pra caçar problema. Já começou a beber pra caçar problema? E tu não bebe. Tu não bebe, o licor é do cara, pô. O licor é meu, é meu. Eu bebo a hora que eu quiser. Licor do cara, o cara é cara homem. Se você chegar do trabalho, hoje encontrou ele aí. Leva pro trabalho, pronto. Isso é, se você já. O cara vai botar na mochila e vai levar. Será que é tomar conta de tudo, hein? O cara manda na parada também, manhã. O cara é da onda, o cara é do movimento. O cara faz as paradas acontecer, velho. Oxi. É, a parada do seu. Tem que saber que o cara, a palavra do homem. Exatamente, é verdade mesmo. Gente, é verdade mesmo. Gente, é verdade mesmo. É verdade. Não merece não, porra. Fala comigo direito, me balança. Eu tô falando do licor aqui. Você me balança assim, eu me balanço com uma bofetada bem dura no meio do seu pé e do seu ouvido. E pode isso? Não pode isso, não. Não pode isso, não. É. Ele é que não pode fazer em mim. E nem a senhora fazer, né? Mas eu fazer nele, eu posso. Pode não. Fazer nele, você tem que chegar e dar uma queixa. Mostra que você é homem, cara, homem. Mostra que o homem é você, pô. Eita, homem. Mostra que o homem é você, pô. Eita, homem. Mostra que o homem é você, pô. Mostra que o homem é você, pô. Você não pode fazer isso. Você não pode fazer isso aí. Não posso, não. Não, claro que não pode fazer isso, né, você tá batendo o cara sem fazer nada. Senhora, às vezes dá muita sorte na vida, vou ver. Muita sorte senhora dá na vida. Na mega, É. Ela tem muita sorte na vida, viu? Começa a aproveitar a vida, porque sorte na vida. Não, não se bate em homem, cara de homem, não, mãe. Eu sou cara, eu sou homem, mãe. Se bate em cara de que, porra? De que, porra? De que, porra? De que, porra? De cara de que se bate? Vai quebrar aí, é? Essa porra é minha. Ah, bom. Vai quebrar? E se bate em cara de quê? Hã? Se bate em cara de quê? Se bate na cara de... Eu bato em cara de macho, que é a sua sacana. E você tem alguma coisa pra falar? Opa aí, Lula. Opa aí, ó. Opa aí. Só um pouquinho que derramou. Aí, aí. Aí depois fica aí. Licença. Não, você tá caçando onda, mano. Oxe. Não aguenta beber, não bebe, mano. Não bebe. Chegou, nem chegou, São João. Piriri, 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 piriri. Encontrei... Aí daqui é saída, quer ir pra forró. Ah, vai pra onde com essas panhas de sabiá? Você vai pra onde? Fazer o cara ir pro lugar e ter que trazer a senhora pra casa. Que forró que eu lhe chamei pra isso? Chamou sim. Chamou só o cara falando aí. Chamou sim. Não, e outra, mano, eu não bebo licor. Licor de Reinaldo. Licor de Reinaldo. Hoje, eu vou botar pra gelar. Tá errado, você tá errada. O que a senhora fala, a senhora tá errada amanhã. Tô errada. Tá errada. Toma de genipapo que não tem. Ó, aqui é o daí, ó. Não tem álcool aqui, e nem contém açúcar. Acontece, não. Idiota, que aqui é azeite de fazer comida, seu idiota. Acontece que é com azeite. E esse aqui? Não, é esse aqui. Deixa eu meter na sua cara pra mostrar o quê. Não tem nome nenhum. Sem nome, como é que ela vai saber? Não, o cara vai... Sem nome nenhum. Vou falar pra senhora, mãe. Esse aqui tem, ó, nome, ó. Eu trouxe, eu cheguei com licor. A palavra é trouxe? Eu trouxe. Você tá vendo, né? Já tá. Tá vendo que ela tá bêbada? Ela falando trouxe, é trouxe. Você falou trouxe. Trouxe. Ah. É, a senhora falou errado. É tudo falou errado. Quem? Ela. Foi. Falou errado. Trouxe. Que a senhora não passa, mãe. Vai pra lá ficar malucas, ó. Vai assistir maluca. Bora, eu vou. Vai. Uma perninha dessa sabiá, o corpinho de aipim, fica com negócio de história. Fica lá só. Deixa lá. Dois, pau, é. Fica o quê? Aí, ó. Fica fumando os dois lá, só pode ficar cegado. Dois, tá louca? Aí fica cegado. Oferecendo o que não é dela. Ah, é? Oferecendo o teu licor. É da senhora? E o cara doente. Ele oferecendo. Tá morto. Mas tá doente, rapaz. Mas ele não tá morto. Mas tá doente, tá, cara. Chegou um dia desse aqui já acabado já. Chegou o quê? Já acabado, eu tô doente, tá?
sente aí no sofá e relaxe. Pronto. Aí já tá relaxado, já tá bom. Já tá assistindo, só tá assistindo receita. É receita aí, ó. Essa receita eu não sei, não entendo se tem essa receita não, velho. Agora o licor é de quem? O licor é meu. E quem vai tomar o licor? Quem? Ela já quer tomar o licor, o meu licor. Ela já viu, rapaz? Amanhã o danão. Não, não tá com a licor mais não. Tá, deixa lá. Amanhã, olha, fique bebendo assim, ó, pai, aí, ó. Ainda bem que o Lucas tá aqui, porque não tá aqui. Não tá aí, né? Na hora de buscar pra levar pro médico, o Lucas aí, você pega e leva. Tá ouvindo, né, chupa-cabra? Não, mas aqui tá certo, a roupa tá lá pra pôr, já tá no outro lado já. Tá ouvindo, né? Você vai levar, viu? Fica aí negócio de coisa aguentando, depois tá com as perninhas de sabiá com a troca pro lado e pro outro, aí batendo pro lado e pro outro. E viu? É. É esse mesmo. E, ó, Lula, não deixa não, pô, o licor é teu. Ó, eu dei pra você. É verdade, é. Eu dei pra você, velho. Tá vendo aí? Tá vendo aí? Tá ouvindo aí? Tá ouvindo, né? Ali, ó. Ali, ó, se eu quiser, eu tomo aqui, ó. Ah, onde? Eu tomo do seu. Pronto. É. Agora é do cara. Até o... Se quiser, eu abro e tomo. Pronto. É, rapaz, isso aí não presta mais não. Isso aí não tá puro. Aí é que tá puro. Tá. Mãe, não vai beber e acabou. Quem manda aqui, olha aí. Quem manda aqui sou eu, entendeu? Você manda, ele manda. Tá pronto. Você mandou uma caceta. Quem manda é meu cara mesmo, rapaz? Quem manda o cara aí? Eu acho que nem isso você tá mandando ultimamente. Quem manda é quem, Lula? Quem manda é Lula. É, Júlio Bobinho, acabou. Aqui manda Júlio Bobinho aqui, rapaz. Aqui agora é Júlio Bobinho, mas esquece esse negócio. Não manda nada. A senhora manda ele nada. Tá chumbado, eu vou ali tomar um banho. Vou tomar um banho pra poder eu relaxar que eu. Ela não me fez dominando. Não quero me dominar no quarto, não. Vou trabalhar.